aqui na Casa do Sabor e hoje eu vim conhecer a cozinha, coisa que eu acho fantástico porque a gente vê de pertinho realmente tudo que a gente imagina quando vê a Marmitex aqui da Casa do Sabor. Sabe por quê, gente, que eu falo isso? Porque quando a gente vê a Marmitex, Lu, a gente vê que é feito com muito carinho. E quando a gente entra na cozinha, a gente realmente comprova isso. A limpeza, a higiene, o carinho das meninas. Aí, gente, funciona o seguinte. Aqui onde nós estamos, chega o pedido. E aí, onde o Joe tá mostrando, as meninas vão montando, né, Lu? Isso, exatamente. Tenho feito todo o processo, tudo certinho. E o legal é que como elas são especialistas em Marmitex, tudo é feito de uma forma organizada, por etapas. Então, quer dizer, chega muito rápido para você, isso é legal também. E tudo isso que a gente falou, né, Lu? De ter a higiene correta, não só agora nesse tempo de pandemia, mas que já sempre foi assim, Sim, né? A gente sempre deu prioridade, né? Uhum, isso é muito legal. Higiene, tudo certinho. Outra coisa que eu acho fantástico são os cardápios. Cada dia um cardápio diferente. Temos bastante variedades, né? Sempre tem um peixe, um frango, uma carne vermelha pra você escolher, gente. E olha, é bem servida de verdade. Desde a pequenininha, aquela bem pequenininha assim, é bem servida até a grandona, né? Exatamente. Lu, como faz pra pedir? Temos o WhatsApp 989-0477 e o fixo iFood e o fixo 36216977. Ó, vou falar uma coisa pra você. Quer saborear uma comida perfeita, caseira, gostosa? Casa do Sabor.